Oxente, poeira e vento lá no sertão do Ceará não costumam trazer palavras boas quando a lua tá cheia, em plena sexta-feira 13. Num daqueles fins de tarde quentes, o céu se veste de um laranja sujo e o silêncio aperta o coração da gente como sandália velha. Foi nesse clima de trovoada engasgada e coração acelerado que eu cheguei àquela roça esquecida por Deus e pelos homens. Senti o cheiro de terra ressecada, o rangido das porteiras pedindo tempo e um arrepio que nasceu lá do umbigo e correu até o cabelo. Os cachorros lá de dentro já latiam sem ver nada, e as vozes dos passarinhos sumiram feito fumaça de fogueira. Meu cabresto rangia de ansiedade. Algo grave vai acontecer daqui a pouco. E eu, menino bobo, achando que era só história de coronel. Mas quando o uivo cortou a noite mais afiado que navalha de barbeiro, eu entendi que não era só conversa de vejo do matuto. Era o prenúncio de uma maldição que açoita a alma de quem ousa ficar até de madrugada naquela roça assombrada. Foi ali, no cair da lua, que comecei a sentir o peso do sobrenatural lá no miolo do sertão. Antes de entrar no relato, segura firme o chapéu e prepara o coração, porque o que vem agora é história de gelar a espinha e ensinar que, lá no sertão, toda sexta-feira 13 é promessa de arrepiar até o juízo. Eu ouvi o uivo romper o silêncio como se um punhal cortasse o vento. O som, distante a princípio, ganhava força à medida que os segundos se arrastavam. Meu corpo todo estremeceu e senti cada fio de cabelo arrepiar no couro cabeludo. Ainda estava preso ao medo daquela noite de sexta-feira 13, mas algo dentro de mim se recusava a recuar. Segurei firme no cabresto esquecido ao lado da carnalbeira e avancei em direção ao canavial, mesmo sabendo que cada passo me deixava mais vulnerável. A lua, encoberta por nuvens pesadas, mal iluminava o caminho tortuoso. A única luz vinha dos lampejos de relâmpagos repentinos, revelando por instantes o contorno de galhos tortos e espinhos que pareciam querer agarrar meus pés. Em cada clarão, achava ver um vulto correndo entre o mato alto. Fechei os olhos, engoli em seco e contei até 3 antes de abri-los de novo. Foi então que percebi o odor acre, misto de sangue seco e ferrugem, invadindo minhas narinas. Não era o cheiro de um animal comum, era algo primitivo, selvagem, que gritava perigo. Meus instintos de sertanejo me mandavam recuar, mas minhas pernas, incertas, se negavam a obedecer. Continuei avançando, empurrando o medo para o fundo da lembrança, buscando entender o que estava caçando o meu silêncio. A cada metro vencido, um novo uivo rasgava o ar, mais próximo, mais desesperado. Quando cheguei a uma clareira tomada por capim alto, meus joelhos tremeram. Ali, marcas de cascos largas haviam sido cravadas na terra macia, formando uma trilha que se perdia rumo ao coração do mato. Seguindo aquela trilha, senti como se pisasse em sonhos roubados, cada pegada gravada com a promessa de uma fome insaciável. Ao meu redor, o capim tremulava sem vento, como se viesse a vida, revelando silhuetas indecifráveis. Um estalo seco soou à minha esquerda e meu coração quase saltou pela boca. Virei-me com a respiração presa e vi 2 olhos amarelados, brilhando como brasas frias. Encostei o chapéu na testa, tentando afastar a poeira do rosto, mas não consegui desviar o olhar daquela criatura que me encarava. O corpo era alto, magro e coberto por pelos negros, pendendo como se carregasse a própria escuridão. As garras longas reluziam à luz intermitente dos relâmpagos. A fera não uivou, apenas ficou ali, imóvel, observando cada trejeito meu. Senti um arrepio congelar meu sangue quando ela se moveu num salto rápido, estalando galhos e folhas secas. Foi o sinal. Sem pensar, dei meia volta e corri. A terra voava dos meus pés. Meu fôlego era um grito sufocado e o cabresto escapuliu das minhas mãos, caindo num baque surdo que ecoou pela noite.
O uivo voltou, mais feroz, mais próximo. Ele me perseguia, como se quisesse arrancar minha sombra junto com meu medo. Cada tronco, cada desnível no terreno parecia querer me derrubar, mas eu não parava. Corri até sentir minhas pernas perderem a força, tropeçando numa raiz exposta. Caí de joelhos, o rosto sujo de poeira e suor, e ergui o olhar com o coração martelando. A besta estava a poucos metros, empinada, rosnando um som gutural que rasgava a alma. Eu ergui o punho, pronto para golpear o nada, mas soube que não adiantaria. Foi então que, no estalo de um relâmpago, percebi uma trilha de luz prateada no capim, como um fio de esperança. Sem pensar duas vezes, engatinhei em direção à sombra brilhante, arranhando o chão, enquanto o uivo soava atrás. A luz levou-me até um oco na terra, um abrigo natural que, por sorte ou destino, parecia ter sido deixado ali para mim. Entrei como pude, deitei o corpo dolorido e prendi a respiração, sentindo o coração sussurrar no meu ouvido. O uivo passou por cima do abrigo, tão perto que pude contar os pelos eriçados em seu dorso. O chão tremeu conforme ela circulou, farejando as bordas, mas não me encontrou. Fiquei ali, imóvel, até o primeiro clarão do amanhecer, quando o uivo ruiu em distância. Quando enfim ergui a cabeça, respirei o ar fresco que invadia o oco. Senti o peso do terror se dissolver lentamente, substituído pela certeza de que minha vida mudara para sempre. Naquela sexta-feira 13, eu descobri que, por trás dos mitos do sertão, existe uma escuridão viva. E quem caminha à luz fraca da lua corre o risco de se tornar presa de uma fúria que não conhece piedade. Quando o uivo explodiu no silêncio, senti o sangue gelar nas veias e um peso cavernoso desabar sobre meu peito. Eu estava no meio do canavial, cercado por colmos altos que dançavam ao sabor do vento morno, mas naquele instante pareciam punhais afiados prestes a me perfurar. O cheiro de capim úmido misturava-se ao odor ferroso que eu já aprendera a reconhecer. Sangue antigo de ferimentos deixados na terra por garras ancestrais. Meus pés afundavam na lama negra, cada passo um martírio. Mas eu sabia que recuar significava ser engolido pela escuridão viva que me perseguia. O luar cortava as copas das árvores como lanternas trêmulas, desenhando silhuetas que se contorciam no ar. A cada clarão prateado, eu via vultos se esgueirando além do meu campo de visão. Sombra de 2 ou 3 lobisomens, talvez um bando inteiro faminto, atraído pelo calor da minha carne. Minha respiração saiu em baforadas ofegantes. Eu tentava manter a calma, mas o coração ecoava um tambor frenético. Atrás de mim, o uivo reverberava, travado entre o medo e a fúria, como se a besta estivesse dividida entre a caça impiedosa e um rancor sobrenatural. Lembrei então das histórias de minha avó, que dizia ter visto o monstro atravessar a lua cheia no quintal de casa, com olhos de brasa e pelagem escura como breu. Eu nunca acreditei em contos de mato, até sentir as garras rasgarem minha jaqueta e marcar minha pele com um arranhão que ardia como ferro em brasa. A dor foi instantânea, mas minha mente gritou mais alto: "Corra!" Agarrei o cabo do facão que trazia preso à cintura e usei como apoio para avançar pela trilha estreita. As plantas se chocavam contra meu corpo, arranhando-me como se quisessem me dilacerar antes mesmo do lobisomem alcançar o cheiro do meu sangue. Num rasgo de lucidez, me lembrei da velha árvore oca que vi ao longe, um refúgio improvisado, um abrigo estreito onde meu corpo magro caberia por inteiro. Sacudi a lama dos pés e dei um impulso desesperado. Cada segundo parecia eternidade. O uivo mudou de timbre, tornou-se um rosnado gutural. Pude ouvir o estampido de patas contra o chão, o estalo de galhos quebrados e o farfalhar de folhas secas. Meu tênis escorregou numa raiz exposta, quase perdi o equilíbrio, mas consegui me apoiar no facão e seguir adiante. Quando atingi a árvore, encaixei-me no abrigo apertado, prensando as costas contra a madeira endurecida. Segurei o facão com as 2 mãos,
o punho branco de força e desespero, enquanto meus ouvidos captavam cada som lá fora. O silêncio se instalou por um instante, o prelúdio da violência. E então, um baque surdo contra o óleo da casca fez a árvore estremecer. A sombra da besta passou por mim, tão perto que pude sentir o bafo quente e o cheiro ácido de algo inumano. Prendi a respiração, tentando me tornar invisível, desejando ser parte da madeira antiga. O chão vibrou sob o peso da fera e o rosnado cresceu num bramido de dominação. Eu temi que a árvore cedesse a cada investida, mas ela resistiu, como guardiã ancestral das histórias do sertão. O lobisomem pela primeira vez uivou em fúria contida, arfando em meu ouvido como um trovão encolhido. Segundos se arrastaram, cada centésimo de segundo uma eternidade de ansiedade. Em seguida, o rosnado diminuiu, as patas se afastaram e um silêncio opressor voltou a reinar sob o manto da lua. Eu permaneci imóvel, o corpo todo formigando, cada músculo pronto para explodir em fuga ou em ataque. A resistência do abrigo me deu um fio de esperança, mas eu sabia que não poderia ficar ali até o amanhecer. A luz da lua mudava de cor. O céu desfazia-se em névoa, e o primeiro canto tímido de um sabiá ecoou distante, anunciando que a noite começava a perder seu domínio. Agarrei o facão com firmeza renovada. Era o único elo com minha humanidade. Com a respiração controlada, esperei o momento certo. Quando o rugido se afastou e o canavial silenciou, empurrei com força o tronco oco, saí cambaleante para a clareira e corri sem olhar para trás. Cada passo buscava preservar o resto de coragem que ainda batia em meu peito. O uivo voltou, mais renitente, uma maldição insondável que me seguiu até a estrada de terra batida. Foi ali que vi a linha brilhante do alvorecer cortando o horizonte, e com as últimas forças alcancei o carro abandonado e me joguei no banco. Fechei a porta com estrondo. O motor se recusou a roncar. No entanto, aquele clarão tímido de sol nascente bastou para dispersar parte do terror. Quando a fera entendeu que a luz invadia seu reino, o uivo se perdeu na distância. Sentei-me no chão do veículo, o corpo tremendo, o facão apoiado no colo, e pensei, sobrevivi. Mas o eco daquele uivo seguirá me assombrando enquanto minha alma bater sob a pele, lembrando-me de que, no sertão, a escuridão tem vida própria e a maldição da sexta-feira 13 não perdoa nenhum descuidado. Quando o primeiro clarão do amanhecer cortou o céu, eu ainda tremia, sentindo o pulso ecoar em cada articulação. O frio da madrugada não me atingia tanto quanto o frio que eu trazia por dentro, como se a própria coragem tivesse se dissipado na escuridão. Saí do carro com cuidado, o facão pesado ainda apoiado no meu colo como um pedaço de sombra concreta. Ao pisar fora do veículo, senti o orvalho molhar as botas, e cada gota parecia sussurrar lembranças da noite anterior. Caminhei até a estrada, mas não havia sinal de vida humana, apenas marcas profundas na terra, como se uma força ancestral tivesse passado por ali. Meu coração acelerava a cada passo, enquanto a luz do sol nascente revelava a extensão dos estragos. As pegadas largas e tortuosas indicavam que eu havia escapado por pouco. Ainda relutante, olhei para trás, onde as silhuetas do canavial se distanciavam na penumbra. Um último uivo cortou o ar, mas ecoou fraco, perdido no burburinho dos passarinhos matutinos. Foi um som diferente, quase cansado, como se a fera também percebesse que sua noite de caça chegara ao fim. Suspirei, deixando um peso invisível se dissipar, e ajustei o chapéu, limpando o suor e a poeira que se misturavam no rosto. Aquele momento marcava o fim do terror imediato, mas o início de algo mais duradouro. As marcas daquela noite carregariam meu destino. Voltei à roça, agora à luz do dia, e vi os estragos que não pude observar na escuridão. As marcas de garras no portão, o galho quebrado onde tentei me esconder e o facão retorcido pela força que usei para golpear o que não podia ser visto. Cada detalhe era um fragmento de um pesadelo real demais. Passei a mão pela madeira arranhada,
sentindo o relevo áspero e quente, como se toda a violência da noite ainda pulsasse naquele sinal. Minha jaqueta rasgada balançava ao vento e percebi o corte recente na lateral do meu tronco. Encostei a mão na carne machucada, sentindo o líquido quente deslizar entre os dedos. A dor, embora viva, parecia me ancorar à realidade, lembrando que eu estava vivo, apesar de tudo. Respirei fundo, tentando conter o enjoo que ameaçava se formar, e decidi que aquela ferida não seria meu fim, mas parte do legado que eu carregaria. Segui em direção à antiga carnalbeira, onde o resto dos troncos secos marcava o caminho esquecido. Sentei-me na base, envolvendo o corte com o pano limpo que carregava na mochila. Enquanto fazia o curativo improvisado, lembrei de cada instante que me levara até ali. O uivo que rasgou o silêncio, o farfalhar das folhas do canavial e a solidão absoluta quando percebi que a besta me vigiava. Cada lembrança passava como um filme rápido, e eu me via na cena, imerso em um terror profundo. O vento trouxe o perfume seco das folhas, misturado ao cheiro de terra molhada, um aroma ao mesmo tempo pacífico e carregado de memórias. Fechei os olhos, deixando o ar fresco do sertão me alcançar, e percebi que, apesar das trevas, ainda existia beleza naquele lugar. Uma beleza austera, crua, que exigia respeito. Percebi que eu mudara, que o sertão não era mais apenas terra e sol escaldante, mas também guardião de segredos que ultrapassavam a vida. Levantei-me com esforço, sentindo a perna trêmula. Olhei para o horizonte e vi a linha fina onde o céu encontrava a terra, tingida de tons alaranjados. Era a promessa de um dia novo, mas também o lembrete de que o passado recente não se dissolveria facilmente. Guardei o facão na cintura, agora amarrado de forma mais firme, e escutei o barulho distante de um trator, sinal de que a vida seguia lá fora, indiferente ao meu pesadelo. Sorri com amargura. A dor permaneceu, tanto física quanto emocional. Nos dias seguintes, sentiria calafrios quando a lua surgisse, e o som de um uivo ao longe faria meu estômago revirar. Cada passo em direção à casa me lembrava que eu havia cruzado uma fronteira entre o mundo conhecido e o sombrio. Mas, ao mesmo tempo, percebi que sobrevivera por coragem, determinação e um instinto de resistência que nem eu sabia ter. Carregava agora uma cicatriz que não se veria, gravada no olhar, na postura e nos sonhos que se tornavam depredações profundas do meu ser. Carrego no corpo e na mente as marcas daquela noite, e até hoje recebo o arrepio que nasce na espinha quando os ventos do sertão mudam de direção, trazendo o sussurro de folhas secas. A cada lua cheia, meus sonhos se misturam com uivos distantes, e acordo sobressaltado, lembrando das garras e do farfalhar engraçado do canavial. Desenvolvi um respeito reverente pela escuridão, pois sei que ela abriga sabedorias antigas e presenças que nós, simples mortais, mal compreendemos. Que meu testemunho alerte quem ousa duvidar da força oculta do sertão. E foi assim que, quando o sol bateu de rijo no sertão, eu ajeitei meu chapéu surrado e segurei firme o cabo do facão, sentindo o sangue pulsar nas veias e a alma ainda quente de adrenalina. Através do canto distante dos sabiás e do cheiro de terra molhada pelo orvalho, eu soube que aquela maldição da roça não me levava mais. Eu é que levei dela um pedaço de história para guardar na pele e no peito. Se você também já viveu um causos de arrepiar na noite do sertão, não fique de fora. Se inscreve no canal, acione o sininho e deixa o seu relato nos comentários aqui embaixo. Quero ler cada pingo de suor e cada uivo que invadiu a sua madrugada. Até a próxima sexta 13, Cabra da Peste.